Atingir o teto produtivo é um dos principais desafios do produtor rural. Hoje, no programa Aliança da Soja, especialistas falaram da importância de garantir uma semente de qualidade e de escolher uma cultivar que se adapte melhor às determinadas regiões. Vamos acompanhar um trecho. Produtor precisa entender o que, que funciona para a região dele, mas seja qual for a escolha, é preciso ter essa garantia da qualidade dessa semente que vai ser semeada, né, Graziella? Sim, a gente sabe, né, Flávia, que uma das decisões mais importantes do agricultor é a escolha pela semente que ele vai plantar. E como também você já mencionou, temos vários cultivares disponíveis ao sojicultor, o que torna esse trabalho muito desafiador. O teto produtivo é certamente um dos principais ou principal fator de decisão hoje do agricultor para a escolha de uma semente, né? Mas vale aí adicionar a questão de buscar características genéticas de materiais adaptáveis e estáveis para a região dele, tá? E diria também, né, que pós escolhido essa semente, esse cultivar, é importante que esse agricultor avalie a questão da qualidade da semente, porque é através da qualidade da semente que esse material vai expressar todo esse potencial genético que a gente aqui está mencionando, né, a questão das resistências a momentos climáticos desfavoráveis e outras situações aí dentro de uma lavoura. E outro fator importante, né, Samuel, que o produtor deve ficar atento, é se basear em dados, né? Precisa conhecer de forma mais técnica, mais detalhada ali cada solo e não levar em conta apenas o teto produtivo, mas o histórico de cada lavoura, né? Ver o que deu certo ou errado lá atrás para poder aplicar dali para frente, é isso? Excelente, Flávia. É muito importante o agricultor conhecer o seu histórico, saber que ambiente de produção ele está trabalhando, porque nem todos os talhões, né, nem todos os campos de uma mesma propriedade têm o mesmo potencial produtivo. Todo mundo conhece aquela parte que é mais restritiva, ou tem um solo com uma textura diferente e tudo mais, ao longo dos anos tem esse histórico, independente de um ano proporcionar um potencial mais elevado e outro ano um potencial menor, mas dentro da propriedade ele tem muitos ambientes. Então é muito importante o agricultor conhecer o seu ambiente de produção de cada talhão para estar discutindo com o representante que vai trazer o portfólio, né, de variedades do germoplasma para estar alocando corretamente dentro da sua propriedade. E é muito importante também ele estar aberto para experimentação, porque todo ano temos o lançamento, temos o avanço de materiais de todos os principais obtentores que cada vez vai estar mais específicos para cada ambiente. E devemos pensar também potencial produtivo, estabilidade, o que está por trás disso também, além da biotecnologia? A resistência a doenças. Temos regiões que macrofumina vai ser um ponto muito importante para o agricultor, outra região pode ser fitóftera, enfim, nós temos uma gama de doenças que o material pode ser resistente e o agricultor, conhecendo o histórico dele, as dificuldades que ele tem naquela região, ele pode tomar decisões, né, baseada em dados, né, para conseguir escolher a melhor variedade. Se você perdeu ou quer rever esse programa, tem reprise amanhã, às 6h30 da manhã, ou então acesse o nosso site canalrural.com.br/alianca da soja.